Olá, eu sou celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga e trago uma pequena mensagem de amor e romantismo chamada O Casamento Eterno, escrita por mim, Gilberto Braga. O casamento é o encontro de duas pessoas que já se amavam sem se conhecerem. Amor que já existia no tempo, em algum lugar. Almas gêmeas, sem serem irmãos, condenadas pelo destino a ficarem juntas, a se amarem eternamente sem traição. Com lealdade e paixão, felizes para sempre, até que a morte os separe. Mas mesmo a morte nunca os irá separar. Título da mensagem: O Casamento Eterno. Autor e escritor Gilberto Braga.